Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos, viu? Boa noite para vocês, que aqui, gente, é noite, viu? É quase 11 horas da noite, a gente tá aqui batendo acaricida nas plantas, né? Hoje eu tô batendo botox, gente. Daqui 3 dias eu vou estar fazendo aí uma imersão, né? De cada 3 dias, e vou estar. Daqui 3 dias eu vou estar combatendo com Charme Dog. Tô aqui iniciando nessa lindeza, gente, que tá um pouco assim, meio. Ó, que lindeza essa flor, gente. Ela é muito linda, da lila das bordas brancas. E ó, quando ela abre, essa aqui tá começando, ela é mais um tonzinho mais escuro. E essa aqui já tá mais envelhecida, olha que coisa mais linda. E é de buquê, gente. Muito lindona. Deixa eu puxar ela assim pra vocês verem melhor. Olha que lindeza. Olha aqui, gente. As meninas aqui, ó, tá banhada. Banhada mesmo de... É de botox, né? Que lindeza, gente. De cacho. Essa aqui é a EV351. Linda demais, né? E, gente, eu não ia gravar aqui pra vocês mostrando, mas resolvi. Então, já fiz aí uma parte que vocês vão acompanhar aí logo na frente, né? Então, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui. E eu tô aqui mostrando os acros afogados no botox, minha gente, né? No acaricida. Então, sejam todos muito bem-vindos, muito obrigada pela presença. E vamos ver aí um pouco do que eu gravei aqui para vocês, viu? Espero que goste. Então, meus amigos, olha para vocês as folhinhas e tudo já, né? Batida já de acaricida, né? E aqui, gente, eu tô narrando aqui com vocês porque eu não ia estar fazendo vídeo. Aí mesmo vai ter alguma coisa que vai ficar bem... sem voz, só mostrando mesmo, né, as plantas. Mas no final eu vou estar conversando com vocês. Estou aqui pensando em fazer live, ver o que vocês acham. Aí no final eu decidi que eu ia soltar o vídeo, né? Então, assim, eu tava fazendo um videozinho mesmo assim, sem estar com intenção de postar, mas resolvi postar. Espero que vocês gostem. Aí na frente vai ter mais um pouco de conversa bacana com vocês, viu? E muito obrigada por estar acompanhando. Gente, pensa o tanto que tem bastante acro aí, viu? Essa aqui mesmo, olha para vocês ver o tanto que tá infestada. Bastante aranhinha, bastante acro mesmo. Mais devagarzinho a gente vai conseguindo combater ele. É só ter persistência, viu? A cada 3 dias tá fazendo esse combate aí que vai dando tudo certo. É só não desistir que logo, logo a gente combate esses bichos, viu? Olha, minha gente, a quantidade de acro que tem nessa planta. Chega a estar com a folhinha branquiçada aí, ó. Tem muito mesmo. Esses pontinhos aí, ó, tudo eles. Olha pra vocês verem a quantidade que tem. É, ainda a gente consegue ver eles andando ainda, viu? Bem com dificuldade, mas tem uns aqui. Essa aqui tá muito atacada. Muito cheia. Ei, amor, o bichinho tá bem doido, viu? Olha lá grumejando aí, ó. Tudo doido, os pontinhos brancos mexendo. Dia de dar combate no acro, muito bom. Com as folhas molhadas é mais difícil pra ver. Ó, esse aqui tá cheio. Olha o tanto que tá andando, ó. 10 horas da noite, nós batendo botox nos acros. Olha aí, gente, o tanto de coisinha andando, ó. Nessa folha, ó, tá vendo? Olha o tanto que tem. Esses tomates aí, amor, é outro trem que junta muito, hein? Tomate chama o acro. Olha
Olha aí, andando bem nessa folha aí, ó. O branquinho lá na veinha da folha. Olha o tanto de bichinho branco andando aí, ó. E tem muito nessa folha aí, gente. Olha pra vocês verem. Tanto que visualiza bem, ó. Estão aqui afogando no acaricido, ó. Muito, muito nessa folha também. Olha o tanto. Muita coisa. Mas depois da manhã, a gente bate mais um pouco e elimina mais um tanto. Olha nessa folha aqui, gente, ó. Bem aqui nessa, ó. Olha o tanto de ponto branco perto do meu dedo, ó. Olha eles mexendo aí, ó. Olha a quantidade, viu, pessoal? Olha isso. Então, meus amigos, não ia mostrar esse vídeo pra vocês, mas vou estar mostrando, viu? Pra vocês verem, olha lá. Bastante coisinha. Então seja todos muito bem-vindos. Espero que vocês gostem de mais um conteúdo bem pequeno aqui, mais ou menos pequeno. Gente, olha essas folhas aqui, lindeza, todo cheia de botão floral, ó. Olha como que tá tudo encharcada por aqui. E depois da manhã, vamos estar fazendo outro combate, ó. E agora, quase 11 horas da noite aqui. 10 e tanto. Olha que folha linda, gente. Que coisa mais linda. Olha aqui, aquela multicor de 5 enxertos. Olha como que tá top demais, ó. Lindão. Olha a Genoa, que lindeza, de caldex top. E esse cabelinho, gente, que coisa linda, né? Pois é, minha gente. Mostrando mais um pouquinho aqui pra vocês. Amanhã eu vou estar gravando, gente. Mostrando umas novas aquisições aí, que eu adquiri. Comprei alguns cavalos pra fazer enxerto. Esse cavalo bem bonito. Vou estar mostrando pra vocês também, viu? E fazer replantio, gente. Pensa que tem uns replantio top aqui para nós fazer, viu? Umas meninas lindas aí que vai ter muitas raízes bonitas para a gente estar olhando também. Pessoal, tava pensando uma coisa aqui e eu acho que eu vou estar resolvendo fazer live. O que é que vocês acham, hein? Fala para mim nos comentários. Se eu fizer live, gente, vocês vão entrar lá para poder deixar um joinha. Tá mandando mensagem pra mim na live. Tô aqui caçando coragem pra poder fazer essa live. Fala pra mim aí se vocês vão querer. Viu? Deixa aí nos comentários que eu vou ficar feliz em saber. E vamos ver, né? Dependendo da quantidade de gente que vai estar lá me assistindo, eu vou estar caçando coragem pra fazer essa live, gente. Então, meus amigos, ó. Um abração a cada um. O vídeo de hoje foi esse. Muito obrigada pela presença de todos, viu? Um ótimo abraço e fica todos na paz.